Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu venho mostrar para vocês esse composto, ó, de canela de velho. Ele tem muitos benefícios. Você vai usar ele, né? Você pinga na água e toma. Ele é uma beleza para muitas enfermidades. Ele combate a artrite, artrose, ele combate de tenite, torcicolo, dores na coluna, inflamação nas articulações, torções, hérnia, bursite. Ele funciona também como anti-inflamatório, ele é tônico, antimicrobiano. Ele é digestivo, ele é bom para o estômago, ele age nas inflamações. Então, ele é um composto. Você vai usar, você vai usar 20 gotas após as refeições e à noite também, né? Após o almoço e após o jantar, você vai tomando e você vai ficar livre dessas enfermidades, né? Dessas enfermidades, né? Da artrite e artrose que acaba, né, com as pessoas. Então, você pinga 20 gotinhas, né? Dentro do copo. 20 gotinhas, deixa eu mostrar para vocês. Sacode bem o vidro e pinga. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ó. 20 gotinha. Aí você mexe, ó, mexe bem e toma esse composto. Se precisar tomar dois, três vidros, você toma. Você vai ver como você vai ficar curado da artrite, né? Artroses, infecção, problema no estômago. Então tá aí, gente, esse vídeo falando sobre esse composto de canela de velho, que é uma beleza para você que está sofrendo. E eu vou deixar esse vídeo. Se você gostou, dê um joinha, comenta, se inscreva. E até mais com novos vídeos. Tchau, tchau.